tô na rodovia aqui, ó. Vim visitar um cliente aqui, ó. Tem uma empresa aqui, ó. E olha que eu postei o carro. Escutando um barulhinho aqui, ó. Quem tá ali, ó. Olhando pra nós, ó. Quem tá ali, ó. Vocês estão vendo? Vou dar um zoom aqui, ó. Olha que casalzinho bonitinho, ó. Dá um oi pro pessoal. Já na rodovia, ó. Perto de Palmeira do Oeste.